Olá a todos, é com grande prazer que estamos novamente aqui para dar início a mais um Unidos no Maio Roxo. E antes de falar desse mês, hoje nós tivemos a perda de uma pessoa muito importante para nós, associações de pacientes, o seu José Marco, que foi um marco na história das associações de pacientes. E fez um congresso em 2006, onde reuniu as associações que existiam na época para fundar uma associação nacional. E por conta disso, eu vou dar um minuto de silêncio em homenagem a esse ser que fez tanto por tantas pessoas, só deixou bons exemplos para nós seguirmos essa luta que é incansável e precisa sempre da nova sequência e passar bastões, que foi uma coisa que ele nos ensinou muito, né? A gente fala que é uma geração um pouco mais jovem, aprendemos com ele, né? Ele passando o bastão, nos ensinando. E nós preparamos toda uma programação especial para esse mês, com várias lives, também com alguns encontros fechados, e também a gente vai ter aí a volta de um primeiro evento presencial de espondilite. Então, hoje a gente está dando início a essa abertura do webinário, e como sempre, junto com as associações da Rede Paulista. Para isso, eu convido para estar conosco Eni, do Grupo ASP, Priscila Torres, representando Encontrar e Grupar, porque a Ana Lúcia não tem condições de estar presente, e representando a Maria do Rosário, que todos que acompanham sabem que está internada, então representando a ABRAPES, a CREU, da Regional do Piauí. Também está conosco os representantes das sociedades médicas, o Dr. Ricardo Xavier, presidente da Sociedade Brasileira de Reumatologia, doutora Ana Fice, presidente da Sociedade Paulista de Reumatologia, e o doutor Peter An, vice-presidente da Sociedade Paulista de Reumatologistas. E aí eu vou começar passando a palavra para Priscila. Olá a todos. Hoje é um dia especialmente triste para a comunidade de pacientes reumáticos. Nós perdemos o nosso grande mestre, né? Seu José Marcos. Ele foi de extrema importância para o trabalho das associações de pacientes no país. Ele tinha 77 anos e conviveu com artrite psoriásica por 52 anos. E uma das frases que eu não esqueço, que o seu José Marcos sempre disse, que ele sofreu por falta de informação. E um dos legados que ele trazia era esse: levar informação e militar por políticas públicas de acesso igualitário aos pacientes com doenças reumáticas. Porque quando a época do seu diagnóstico, sequer havia um protocolo clínico diretriz terapêutica para a doença dele no nosso país. E o seu José Marcos, junto com outros militantes de igual importância, trabalhou para que estivéssemos protocolo de tratamento no Ministério da Saúde que trouxesse oportunidades de tratamento no tempo certo a todos, independente do estado em que estão vivendo.
Nós, com uma liderança mais jovem, né, Eduardo, seguimos esse legado, o legado de levar informação, o legado de facilitar a informação, de aproximar o paciente do médico, de fazer entender o paciente a importância de empoderamento na sua jornada de tratamento, a responsabilidade do paciente sobre o seu tratamento, né, tirando aquela questão, ah, o médico, o remédio não deu certo. Não, o paciente tem que ajudar o médico, o remédio fazer com que aquele tratamento dê certo. Eu agradeço a Soberano Grupos pela oportunidade daqui no estado de São Paulo, no Brasil, seguimos trabalhando juntos com uma rede fortalecida que tem um único propósito: promover acesso de qualidade e igualitário aos pacientes reumáticos no país. Eu justifico a ausência da Ana Lúcia Padoello, nossa Conselheira Nacional de Saúde, pela Associação Brasileira Superando Lupus. A Ana está na cidade de Ribeirão Preto, esteve no sepultamento de José Marcos e realmente não tinha condições de estar presente aqui conosco. Nós seguimos esse trabalho e é uma grande felicidade para nós hoje sabermos que médicos e pacientes podem trabalhar juntos em um único objetivo, cada um fazendo a sua parte, contribuindo para que os pacientes tenham melhores oportunidades de tratamento. Obrigada, Edu. Exatamente. Por mais que às vezes a gente tenha esse percalço, né, muitos perguntaram, né, da ausência, eu fiquei bem ausente aí por um bom período de lives, ainda estou com a ferida aberta, passando por uma luta, mas a causa continua, por mais a gente fica triste com as perdas, ou quando um paciente está internado, mas como bem a Priscila falou, a gente precisa levar informação e não deixar que pessoas sofram por aí na falta de informação. Passa a palavra a Eni. Boa noite a todos, né? Realmente nós estamos muito tristes com a perda do doutor José Marcos, mas ele deixou isso para a gente, como a Priscila falou, né? A gente está sempre em busca de informação, informação de qualidade. E por isso que nós estamos aqui hoje. Agradeço muito ao doutor Ricardo Xavier, à doutora Nafice, ao doutor Petean, à Cléo, à Priscila. E assim, com esse vínculo que a gente tem com as sociedades, né? A sociedade nos ajudando, a gente está levando informações de qualidade. Eu acho que nós nunca, né, como representantes de associação, tivemos tão junto das sociedades, e isso a gente só tem a ganhar, e o paciente também, porque tendo essa união, a associação e as sociedades, quem ganha é o paciente. Exatamente. Agora eu chamo a Creu representando a Abrapes. Microfone. Boa noite, é um prazer imenso estar aqui novamente, né? Mais uma live, conhecendo aí outras celebridades da reumatologia, como o doutor Ricardo, que eu ainda não conhecia, o doutor Flávio, doutora Nafice. E Eduardo já conheço, o Priscila também, a Eni das associações. Eu fico imensamente feliz, por um lado, gente, de estar aqui representando uma figura muito importante, né, para nós que temos as doenças raras, como esclero, lúpus e outras, né? A nossa amiga Rosário se encontra ainda na UTI, segundo as informações de familiares, e me delegaram essa missão imensa de representar ela, né? Então, assim, muito grata pelo convite, muito grata ao Eduardo, que sempre está me convidando aí para participar, né, dos eventos. Dizer que nós aqui no Piauí, a gente também vive nessa luta árdua, todos os dias, tentando a melhoria dos pacientes, e a visibilidade aqui é muito menor do que vocês possam imaginar, né? Então, de antemão, eu queria dizer para vocês que estou representando a Abrapes e sou presidente aqui também de uma associação no Piauí que abraça a esclerodermia e doenças relacionadas. Realmente, é com prazer que a gente passamos a ter um público muito grande aí do Piauí, que acompanha nossas lives, que buscam informação, que sempre estão perguntando, né, sobre mudanças, como vai a legislação, e a gente fica muito feliz quando vê, seja de norte a sul,
todos os estados participando. Isso é muito importante e, lógico, nem sempre dá para a gente responder tudo na hora e por isso é importante essas lives, porque aqui é o momento para vocês que estão nos acompanhando, além de mandar o nome, se apresentar da cidade que estão acompanhando, suas perguntas, porque aproveitem que hoje teremos três excelentes médicos para poder sanar as dúvidas e a gente começar aí um maio roxo bem forte. E eu passo a palavra ao presidente da Sociedade Brasileira de Reumatologia, Dr. Ricardo Xavier. Olá, muito boa noite a todos. É uma satisfação, é um privilégio, eu considero, estar podendo estar participando dessa live com todos vocês, discutindo sobre lúpus eritematoso sistêmico. A Sociedade Brasileira de Reumatologia tem como seu propósito trabalhar pelo progresso da reumatologia como ciência, como uma especialidade médica, e também trabalhar pelo bem-estar dos pacientes com doenças reumáticas. Isso estava bem caracterizado no nosso propósito, e por isso a gente acha muito importante estar sempre engajado junto com as associações de pacientes para estar realmente trabalhando pelo bem-estar dos pacientes, e acho que uma das principais tarefas, né, que a gente tem é realmente estar educando, né? Então, acho que lives como essa, né, todas as associações aqui participando, né, Superando o Lupus, Grupasp, Grupar, o Biohead, Encontrar, a Braps, né, e todas as outras, mas estão aí de parabéns pela iniciativa. E é uma satisfação muito grande também estar junto com colegas aqui, como a doutora Nafice, né, presidente da Sociedade Paulista de Reumatologia, o doutor Petean, vice-presidente. Né. Então, acho que a gente, isso, né, a participação de presidentes de uma regional, né, maior da regional da Sociedade Brasileira, realmente demonstra aí a importância que a gente dá para esse tipo de envolvimento. A Sociedade Brasileira também terá suas ações. E a gente também gostaria de contar com a presença de todos vocês, está sendo divulgada aí no nosso site, nas nossas mídias sociais, então, por favor, participem. E destacar também que eu tenho até um orgulho de dizer que durante a nossa gestão, a gente tem feito um trabalho de dedicação muito especial a essa doença, lúpus eritematoso sistêmico. A nossa comissão de lúpus tem trabalhado muito. A gente tem, por exemplo, três recomendações baseadas em evidências sendo construídas, né, para nefrite lúpica, para gestação e lúpus, e uma para lúpus em geral. E creio que também a gente vai estar trabalhando junto à Conitec aí para a gente ter uma atualização do PCDT de lúpus eritematoso sistêmico, com essa possibilidade da inclusão do micofenolato, que também foi uma luta que a sociedade vem há muitos anos, e tivemos finalmente sucesso de que fosse incluído na bula do micofenolato de mofetila a indicação para nefrite lúpica. É bom dizer que o Brasil é um dos poucos, na verdade, acho que só tem dois países no mundo em que o micofenolato de mofetila tem essa indicação em bula, e isso partiu juntamente com um trabalho que a gente foi, né, em conversas com a própria Anvisa, que reconheceu a importância dessa aprovação, e com isso, então, a gente superou essa, que era uma das barreiras para que os pacientes pudessem ter acesso pelo SUS a essa medicação, que hoje é praticamente uma parte básica do tratamento das formas mais graves do lúpus. Então, realmente é uma satisfação muito grande estar aqui e poder estar contribuindo com com essa live. Saudações a todos. Eu passo a palavra à doutora Ana Fisse, presidente da Sociedade Paulista de Reumatologia, aproveitando que como é a nossa primeira live com a doutora, parabenizar a sociedade, porque depois da gestão de tantos homens, voltar uma mulher à frente da sociedade. Então, a gente fica muito feliz, porque temos excelentes reumatologistas mulheres por todo o país e precisamos da participação cada vez mais das mulheres frente às sociedades médicas e da reumatologia, né? Seja brasileira ou nas regionais. Boa noite a todos.
É um prazer e honra muito grande estar hoje aqui participando dessa live, juntamente com amigos tão queridos, né, como o professor Ricardo Xavier e o grande Flávio Petean, além dos colegas das associações, que são parceiros já de longa data, né? O Eduardo, a Eni, a Priscila, a Clau, que eu estou conhecendo também. Prazer muito grande, Clau. Essa parceria, ela vem realmente se mantendo e, vem, e cada vez mais se integrando, como disse a Eni. A gente talvez nunca tenha tido uma parceria tão intensa, né? com muita atividade paralela. Isso é muito bom. A sociedade realmente ela tem essa função muito voltada, é claro, para a ciência, né? Representando todos os seus associados, mas a gente tem um caráter extremamente importante voltado para o paciente, no sentido de educar, né? de participar das atividades, de conversar com os pacientes, né? De chegar junto, digamos assim. Eu acho que é por aí que a gente quer tentar melhorar a vida dos nossos pacientes. Então, acho muito importante essa iniciativa que vocês já vêm tendo, na verdade, há muito tempo, né? Antes da pandemia, de forma presencial, e ainda, apesar da pandemia estar melhorando, a gente ainda está tendo essa atividade online, mas, como disse a Priscila, a gente já vai começar a ter algumas atividades presenciais, né? E até mesmo de atividades da própria Sociedade Paulista e da Sociedade Brasileira, com eventos nos congressos de forma híbrida. Então, eu realmente fico muito feliz com a oportunidade de estar aqui e contribuir, né, para que a gente possa, da melhor maneira, ajudar o nosso paciente. Fico realmente muito feliz e agradeço mais uma vez o convite. Estamos aí, vamos conversar sobre lúpus. A sociedade também paulista está com algumas atividades voltadas para lúpus, embora ainda online, e a gente está à disposição para todas as dúvidas que a gente puder esclarecer para todos vocês. E agora passo a palavra ao vice-presidente da Sociedade Paulista de Reumatologia, o Dr. Petean. Boa noite a todos, é uma honra. Eu adoro participar dessas lives com os pacientes, que a gente conversa livremente. Agradeço o convite, ainda mais tendo os nossos presidentes, né? O Xavier e a Anafice, que são duas pessoas que não têm medido esforços nesse momento tão difícil que nós estamos vivendo, e eles estão trabalhando afincamente. Então, parabéns aos dois. A minha história com lúpus começou muito cedo. Eu não tenho irmã, eu só tenho irmão. E a única mulher da minha família é uma prima-irmã. E aos 12 anos de idade, ela teve lúpus. Ela tem a mesma idade que eu. Não vou contar a minha idade, não. Mas eu tenho selo de idoso no carro. Mas tudo bem. Então, desde que eu era criança, que eu era adolescente ainda, eu já convivia com isso. E talvez tenha sido esse o motivo pelo qual eu escolhi a reumatologia. Então, o lúpus faz parte da minha vida, então é uma honra poder passar um pouco da nossa experiência de muitos e muitos anos para ajudar a esclarecer as dúvidas dos nossos colegas. Mais uma vez, obrigado, é uma honra poder estar aqui e vai ser uma responsabilidade muito grande substituir os meus antecessores, porque depois da Anafice, eu é que vou assumir a presidência, e cada um está fazendo coisa mais bacana que o outro. Eu não sei o que vai sobrar para mim, mas eu vou tentar fazer alguma coisa como eles. Um abraço a todos, muito obrigado, e vamos ao que interessa. Estou à disposição, como nossos colegas, para poder tirar as dúvidas de vocês. Então, nesse momento, vou estar ausentando a Priscila, que não vai poder voltar no final, porque tem um outro compromisso. Eni e a Creu que voltarão no final. E vou ficar com os médicos para a gente fazer um bate-papo. E antes de começar esse bate-papo, eu quero
começar a apresentar algumas pessoas que estão conosco essa noite, como a Gorete Timóteo, que não falou de onde é, a Ângela Maria Rodrigues Costa, que também não falou de onde ela está, a Nívia Vargas, Ana Galon, Jussara Ramos, de São Paulo, Maria do Carmo, a Maria do Carmo é de Mombaça, do Ceará, a Lene Queiroz, que sempre está nos acompanhando lá, de Rio Branco, do Acre, a Shirley, da presidente da Psoriergue, da Associação de Psoríase do Rio de Janeiro, a Cláudia Sander, de Porto Alegre, prestigiando o presidente da SBR, Márcia Custódio, não colocou de onde é, a Lene dando parabéns, né, ao Dr. Ricardo Xavier, e ela colocando que ela faz uso de microfilonato, e aqui no estado só pegamos por via judicial, e depois de meses e anos para sair a sentença. Nós vamos falar um pouquinho daqui a pouco, Lene, sobre isso, e a gente sabe que a região norte do nosso país é a que apresenta maior dificuldade ao acesso do microfilonato. A Vânia Pires nos dando boa noite, a Gracilene Lameira, de Santa Isabel do Pará, ela é da Associação APPL de Lupus, se eu não me engano, a associação tinha começado em Castanhal e hoje está em Belém, se não tiver errado, né, Gracilene. Gilmara Pereira, nos dando boa noite, e Dene Rocha, dando boa noite, a Janete, aqui de São Paulo, Júlia Ribeiro, de São Paulo, a Márcia Custódio, ela cumprimentou que ela é de Brasília, Distrito Federal, e Yara Maria Amédia, aqui de São Paulo, Alessandra Martins, boa noite a todos, gostaria de saber quando vai ter um remédio bom para o lúpus, alguém sabe se tem algum país estudando a cura, pelo amor de Deus, a Ângela Maria Rodrigues, ela é da Vila Granada, aqui de São Paulo, e fala que o lúpus está em remissão. A Rumi, masoterapeuta, ela está em São Paulo, agora no Paraná, nos prestigiando. A Vivian Flores, aqui, se eu não me engano, de São Paulo, nos acompanhando. A Solange Marta, ela coloca que é de Jundiaí, aqui no interior de São Paulo. A Raquel Tosato, Conceição Tiagos, a Sueli Silva, que faz um trabalho de lúpus e de esclerose sistêmica na região de Recife e Olinda. A Ilma Luci, nos dando boa noite, ela é de Currais Novos, no Rio Grande do Norte. A Selma, meu tio Dirceu, aqui de Vinhedo, São Paulo. A Rosa Mariano, ela coloca... Eu sou Maria Auxiliadora, sou de Juazeiro do Norte, tenho lúpus há 10 anos e a Domingas aqui de São Paulo. Esses são, por enquanto, quem está nos acompanhando. E vamos dar início. Então, já que o Dr. Piteran falou que o lúpus levou à reumatologia, o que é lúpus? Vamos dizer, para os nossos pacientes, né? O lúpus é uma doença desafiadora onde, por algum motivo, o seu corpo passa a não reconhecer partes dele como sendo dele. Então, ele acha que é como um vírus, como um micróbio, e passa a atacar ele próprio. Por isso o nome de doença autoimune. Então, o lúpus nada mais é do que uma doença onde o seu corpo produz anticorpos contra você mesmo. Doutor Xavier, é contagioso? O lúpus não é contagioso, é importante dizer isso. Apesar da gente não saber exatamente qual é a causa que leva a esse desequilíbrio que o doutor PTA mencionou, onde o sistema imune perde essa capacidade de reconhecer aquilo que é próprio, e passa a atacar nossos órgãos, né? Como ele falou, descreveu muito bem, passa a atacar o próprio rim, como se fosse um vírus ou uma bactéria estranha. Então, o que desencadeia esse desequilíbrio, a gente não sabe ainda.
certamente é uma combinação de alguns fatores genéticos, então a gente sabe que existe suscetibilidade genética, então pessoas que têm familiares com lúpus ou familiares com alguma doença autoimune, elas têm um risco um pouco maior de ter a doença, tá? Mas também tem fatores ambientais que a gente está começando a entender, como poluição, como a exposição solar, como tabagismo, e acredita-se que possa ter também algumas infecções, né, que nessa pessoa que tem essa suscetibilidade possa ajudar nesse desequilíbrio. Tá? Mas exatamente que infecções são essas a gente não conhece, mas isso não significa que a doença seja transmissível. Tá? Então ela não passa de uma pessoa para outra, tá? Esse preconceito que existe, tá? Ele é, a gente pode discutir aqui bastante. O doutor Flávio levantou o dedo, vai fazer alguma contestação? Não, apenas é que você tocou no assunto, infelizmente, nos dias de hoje, a pessoa que tem aquele rash malar, que tem aquela fotossensibilidade, eles sofrem segregação, exatamente pelo medo da contaminação. Então, isso também faz parte da nossa educação para a população de forma geral, porque constrange muito os pacientes. Só queria fazer esse comentário. Desculpa passar na frente de vocês. Doutora Anafice, tem predominância de algum público para o lúpus? Sim. Sim, é uma doença que predomina nas mulheres, numa proporção bastante elevada, de em torno de 10 a 13 mulheres para um homem. Né? Então, dentre esses fatores que o Dr. Ricardo Xavier comentou, que possa ter um papel, né, como fator associado ao lúpus, a gente quer destacar o hormônio, o fator hormonal, né? O estrógeno. Daí justificando o predomínio dessa doença nas mulheres, né? Então, além de todos os fatores que o Dr. Xavier comentou, a gente quer destacar o hormônio, o estrógeno. Tanto é que a gente tem, de fato, até muito cuidado de utilizar medicação à base de hormônio para essas pacientes, né? Exatamente pelo risco do desenvolvimento, do desencadear de lúpus para elas. Dr. Xavier, quais os principais sintomas? O lúpus é uma doença que a gente chama autoimune sistêmico, né? O lúpus eritematoso sistêmico, esse é o nome completo, né, dessa doença. E por esse nome sistêmico, né, essa terminologia quer dizer que ele realmente pode afetar todos os órgãos. Tá? E isso caracteriza dos pontos assim que é muito visível no lúpus, que é a variabilidade dos sintomas. Tá? Mas assim, se a gente for destacar aqueles mais comuns, realmente são lesões de pele, né? Inclusive a lesão de pele que o doutor PT mencionou, né? O rash malar, o famoso rash de borboleta, né? Mas vários outros tipos de lesões de pele pode acontecer, lesões na mucosa, né? Na boca, na região nasal. Os pacientes podem também, bastante frequentemente, terem dores nas articulações, dores, às vezes, com inchaço, com rigidez, travamento. Eles têm um mal-estar geral, pode estar assim, até com quadros de perda de peso. Então, isso seria aqueles mais comuns. Ainda de pele, a gente falar da questão de perda de cabelo, né, que pode acontecer nesses pacientes, a gente chama alopecia. Então, isso são aqueles mais visíveis, que os pacientes mais facilmente identificam. Mas ele também pode afetar várias partes do organismo, tá? Então, pode afetar o rim, aí tem algumas manifestações renais, pulmão, até sistema nervoso central, né, o cérebro, então muito variado. Doutor Peteran, como fechamos o diagnóstico do lúpus? Opa, o microfone fechado. Perdão, desculpa. Existem os chamados critérios diagnósticos, para que você possa diagnosticar em qualquer parte do mundo da mesma maneira. Tá? Mas, principalmente, as questões da pele, das articulações,
da boca, quando tem algumas aftas, água no pulmão, água no coração, anemia, onde os anticorpos podem destruir os seus glóbulos vermelhos. Então, existe um monte de critérios que você vai seguindo. Isso vale quando você trabalha com uma população para que você tenha uma informação homogênea. Mas o diagnóstico, diferente de algumas outras doenças, envolve muito também o laboratório. Então, é uma das doenças onde você tem vários critérios para poder dizer baseado nos exames. E aproveitando isso, talvez o Xavier tenha mais propriedade para falar sobre a questão do FAN. Eu acho que eu vou deixar essa parte para ele, porque ele é um imunologista de mão cheia, né? Então, mas, de qualquer forma, o diagnóstico ele pode ser muito difícil quando você não tem o quadro da pele, que é aquele rash malar, ou aquele eritema em asa de borboleta, as lesões onde ficam expostas ao sol e as dores nas juntas. Quando tem isso, é mais fácil. Mas quando pega os outros lugares que ele citou, não é tão fácil assim. Complementando, né, e essa dificuldade de diagnóstico, né, que o Dr. Petrani escreveu bem, é um dos problemas muito importantes que a gente tem pelo atraso no diagnóstico, que leva muito tempo em alguns pacientes, né, que não tem essa apresentação mais típica. E os médicos, às vezes, não da atenção primária, não estão suficientemente treinados para identificar a possibilidade de um lúpus, por exemplo, num paciente que tem água no pulmão somente, sem ter as outras manifestações de pele, sem ter o rash malar. E por isso, destacando aí a relevância da gente fazer programas educativos, não só para pacientes, mas também para os médicos de atenção primária, para ver se a gente consegue diagnosticar mais rapidamente o paciente e, com isso, então, evitar que haja um dano mais rápido ou um dano maior dos determinados órgãos do organismo. Nesse bate-bola, o Dr. Peteran jogou o FAN, o Dr. Xavier, e é algo que eu gostaria já de aproveitar e aprofundar um pouquinho mais, porque todo mundo, quando vê um FAN positivo, já joga tudo para o lúpus. FAN positivo é sinal que é lúpus exclusivamente ou pode ser outra doença? Eu posso responder isso, mas a doutora Anafis levantou o dedo, ela queria fazer algum comentário antes? Ainda dentro do que o Xavier e o Petrão colocaram, os pacientes realmente, geralmente, eles não têm um quadro tão agudo. Né? Os pacientes têm alguma manifestação meio subaguda, que não é valorizada, né? Nem pelo próprio doente. E passa, muitas vezes, desapercebida por médicos, né, gerais, que não têm tanta vivência com lúpus. Então, muitos desses pacientes têm febre, uma febre que não está relacionada a uma infecção, algumas vezes tem perda de peso, tem inapetência, tem fadiga, é um paciente que ele vem queixando alguma coisa, né? Já uns 3 meses, 6 meses, tô tendo queda de cabelo, alopécia, o paciente tem algum tipo de sintoma, ainda que ele não, alguns possa não ter o quadro articular ou de pele, porque realmente são duas manifestações muito frequentes, muito. Assim, em torno de 70% até 90% dos pacientes vão ter essas manifestações, né? Mas eles têm alguma queixa que não é tão valorizada, né? Que vale a pena a gente sempre orientar, de perguntar, né? Se tem perda de peso, se tem queda de cabelo, né, se tem emagrecimento, se tem um cansaço além do normal, se a pessoa vem desenvolvendo alguma coisa nesse sentido, uma febre do nada, algumas ínguas, alguns gânglios, né, que a pessoa muitas vezes não valoriza. Né? Então, isso vale a pena a gente perguntar. Ficar atento, ficar alerta. Em relação ao fã, acho que esse é realmente um dos temas mais fascinantes, em relação ao lúpus eritematoso sistêmico e as doenças autoimunes em geral, porque é um teste relativamente antigo, a gente pode dizer,
mas que traz muitas informações e é muito complexo. Então, as informações que ele traz realmente são de uma interpretação bastante difícil para os médicos em geral. Os reumatologistas estão muito mais capacitados para interpretar o resultado desse teste. Mas o FA, como foi falado aqui, os pacientes com lúpus, eles fazem anticorpos contra si mesmo, né, contra os seus órgãos. Né? E esses órgãos são feitos por células. Então, o FA nada mais é do que botar uma célula, né, numa lâmina, e jogar o soro do paciente em cima dessa célula, né, para ver se dentro do soro do paciente tem anticorpo contra a célula. Então, na verdade, esse teste do FA é uma pesquisa de anticorpos contra a célula. E aí, isso indica que, se há a presença desses anticorpos, que o paciente tem o que a gente chama esse quadro de autoimunidade. Claro que só isso não faz diagnóstico de uma doença autoimune, porque muitas pessoas têm isso, mas não têm nenhuma doença. Agora, os pacientes com lúpus eritematoso sistêmico, virtualmente todos eles têm FA positivo. Está numa fase, às vezes, está investigando, pode ser um lúpus. Se vem um teste negativo, a gente praticamente afasta. Agora, se é um teste positivo, isso não quer dizer que seja lúpus eritematoso sistêmico, porque tem muitas outras doenças e até pessoas saudáveis, né, podem ter o FA positivo. Então, a gente vai ter que interpretar que manifestações clínicas essa pessoa tem, vamos interpretar a titulação, né, qual é a concentração desses anticorpos no sangue, vamos interpretar também qual é a parte da célula que esse anticorpo está se ligando, e com isso, então, o reumatologista especial, que tem treinamento para isso, ele vai ver se aquele fã ali realmente pode ser relacionado a alguma doença ou não é nada, é uma pessoa que tem uma autoimunidade, ou às vezes porque fez uma virose recentemente, pode dar um FA positivo. Então, essa interpretação é muito cuidadosa, e isso é uma coisa muito importante, porque a gente recebe nos nossos consultórios, todos os dias, pessoas que não têm manifestação de lúpus, mas seja lá porque está com um pouquinho de queda de cabelo, aí o médico pede um FA, ou algum outro, faz por nenhum outro motivo especial, né? E dá lá um FA positivo, e aí a pessoa fica, né, desesperada, porque vai ler e está muito associado ao lúpus, quando, na verdade, se ela não tiver nenhuma manifestação de lúpus, claro que o médico vai ter que conversar, né, perguntar todos esses sintomas que a gente mencionou até agora, fazer até outros exames de sangue, para ver se tem anemia, exames de função do rim, né, mas estando isso tudo normal, a gente tranquiliza a pessoa, né, que ela não tem lúpus eritematoso sistêmico. Isso não quer dizer, também aí tem uma outra questão, que às vezes no futuro pode vir a desenvolver. Né? Então, muitas pessoas têm um FA e não tem nada naquele momento, e se viu que 5, 10 anos depois pode desenvolver uma doença reumática como o lúpus. Tá? Então, às vezes a gente recomenda, né, acompanhar esse paciente, orienta, né, para que eles se sentirem alguma coisa de dores nas juntas, aí voltem a procurar o médico, se tiver qualquer outra manifestação clínica diferente, volte a procurar um médico, tá? E mantenha um hábito de vida saudável, que é uma coisa que a gente vai poder comentar um pouquinho depois aí sobre o que a gente pode fazer para prevenir o lúpus, né, se isso é possível ou não. Vou para a última pergunta, para depois a gente poder entrar no tema do dia, né, o comprometimento de pele. Eu sempre falo um pouquinho sobre o lúpus, porque a gente tem pessoas recém-diagnosticadas e pessoas que nos acompanham há muito tempo. Estamos com um número elevado de pessoas nos acompanhando, o que é muito bom, mas também já temos muitas perguntas. Encerrando essa primeira fase, eu volto a ler ao público, porque senão depois eu não dou conta de ler tantos comentários que chegaram, e várias perguntas aos doutores. Então, doutora Nafice, quais os tipos de lúpus? Então, nós temos exatamente um paciente que apresenta apenas atividade de pele, então lúpus cutâneo, e a gente tem o paciente que apresenta essa forma sistêmica, né, com envolvimento de múltiplos órgãos. Esse envolvimento, também a gente tem que deixar bem claro, que não significa que é igual, né, nós não temos pacientes iguais, na verdade, é uma doença com vários perfis de pacientes, né,
São pacientes que são manifestados, são múltiplas maneiras de se manifestar. Então, posso ter um paciente que tem mais manifestação de pele e articulação, outro que já tem comprometimento neurológico, pele e articulação, né? Então, são várias formas, né? Lembrando que um comprometimento renal também é muito prevalente no lúpus, mesmo que esses pacientes não apresentem a manifestação clínica mais típica de envolvimento renal. Por isso que a gente tem que fazer um seguimento muito rigoroso com avaliação clínica e de laboratório para a gente tentar identificar o que que está se comprometendo nesse paciente. Então, basicamente é isso. Eu tenho uma forma sistêmica que pode ter vários comprometimentos, mas eu não tenho exatamente tudo igual. Eu posso ter um paciente com uma forma, um lúpus mais leve, que eu vou chamar até de lupinho, ou um lúpus com um comprometimento médio, digamos assim, e um lúpus mais grave, mais severo, né? E eu vou seguir esse paciente para eu saber como é que ele vai se comportar. E a forma que é só de pele, que muitas vezes fica até sendo acompanhado mais pelo dermatologista, né? Ok, então vamos ao público, porque temos bastante pessoas. Deixa eu voltar onde eu parei. Olha, desculpa se eu cortar alguém, porque eu não estou me localizando aonde que eu parei, devido ao tanto de pessoas que foram chegando, e aí eu não consegui achar. A Valdênia, ela é de Altos, no Piauí, está nos acompanhando. A Maria Mariandre Abreu Jorge, ela é doutora do Rio de Janeiro. Eliana Alcamura pergunta, estou encontrando nutricionista informando que doenças autoimunes podem ter remissão com alimentação alcalina. Poderiam comentar sobre isso, doutores? Algum doutor poderia falar sobre isso? Bom, olha só, bom, não sei os colegas, mas tudo que nós falamos aqui com vocês, não podemos falar sobre nossa opinião. Tudo que nós falamos é baseado naquilo que se tem provado pela ciência. E pela ciência, você tem, não tem nenhuma evidência, como, por exemplo, o cigarro na artrite reumatoide. Um exemplo, por exemplo. Como excesso de proteínas e de álcool na gota, no lúpus. Não existe isso. Esse alimento é melhor que aquele. A gente ouve constantemente, ah, eu tirei o glúten, eu tirei a lactose e melhorei muito. Ótimo, então fica sem. Mas eu, como médico, não vou recomendar, porque não tem nenhum estudo mostrando que isso vai mudar a vida do paciente portador dessa doença. Agora, isso não significa, uma vez que nós sabemos que o lúpus tem uma série de outras comorbidades, porque antigamente o nosso paciente morria muito rápido e hoje não, ele morre de velho e nós começamos a ver doenças cardiovasculares. Então, uma vida saudável, uma alimentação saudável, exercícios físicos, controle do colesterol, do triglicérides, do ácido úrico, da tireoide, da glicemia, ou seja, o cuidado da saúde vai proporcionar uma qualidade de vida melhor para esse paciente. Microfone, Eduardo. Eduardo. Opa. Deixa eu voltar de novo, porque eu estava só olhando os comentários. Enquanto você lê os comentários para você pensar, uma coisa que eu tenho visto muito nos grupos de lúpus é o aspecto psicológico negativo dos pacientes. A partir do momento que você recebe o diagnóstico de lúpus, é como se a vida acabasse. Parte dessa culpa se deve
aos médicos, porque qualquer paciente meu, do Hospital das Clínicas, por exemplo, que tem um volume absurdamente elevado de pacientes com lúpus, vai num posto de saúde com resfriado, ah, não, é lúpus, eu não ponho a mão, procura seu médico. Como se fosse uma pessoa excepcional. Então, assim, todos têm direito a ter outros problemas e o lúpus não significa mais morte, como era antigamente. Então, essa parte de depressão, eu tenho visto nos grupos que eu parei de entrar, porque acabavam brigando comigo quando eu falava isso, vocês têm que pedir orientação para quem sabe, porque há hoje excelentes tratamentos. É óbvio que sempre tem aquele caso fora da curva, em qualquer doença, não apenas no lúpus. Então, meu recado é para que vocês não pensem que, ao ter um diagnóstico de lúpus, a sua vida acabou. Por favor. Era essa mensagem que eu queria passar. Exatamente. E a gente tem várias atividades, né, voltadas a essa questão. E trabalhamos muito. A doutora Maria Mariandi, que ela colocou que é do Rio de Janeiro, ela coloca que ela é angiologista e ela também convive com essa. A Ilma, é possível anticorpos anticentromero ser positivo no lúpus? A Sueli tem o lúpus e hoje está em remissão, não estou tomando nenhum remédio, mostrando que é possível quando tem adesão ao tratamento, o paciente segue as orientações do médico, chegar à remissão, o que é muito importante. A Valdênia, ela coloca, verdade, doutor, já sofri preconceito quando o lúpus está ativo devido ao comprometimento na minha pele, as pessoas pensam que transmite. A Conceição, com o Tiago colocando que ela tem lúpus e SAF, aliás, vários aqui falando de SAF, e Ana Lúcia, Danilo Vícios, colocando como as pessoas com lúpus devem evitar o sol, como fica o nível da vitamina D? Só complementando, então, o que o Peteã colocou muito bem, que os que, infelizmente, os pacientes, muitas vezes, eles ficam assustados até pelo susto de alguns colegas, né? Então, acho que Xavier também comentou anteriormente que a gente tem que fazer, além desse trabalho de educação ao paciente, um trabalho voltado para a própria classe médica, né? Porque, realmente, infelizmente, a gente ainda se depara esse tipo de situação, né, de alguns colegas se assustarem e assustam também o paciente, né, então é um trabalho árduo que a gente tem que fazer, né, voltados até para nossa própria classe, né, para o generalista, o médico de posto de saúde, né, de atenção primária, os médicos no geral, porque a gente está lidando, de fato, com uma doença que pode fazer um comprometimento sistêmico, né? Pode afetar qualquer órgão. Então, esse trabalho tem que ser, essa interface, né, da reumatologia com várias especialidades, né, ela é fundamental. Uma das perguntas que você falou, se pode ter sintoma. Sim, os pacientes com lúpus podem apresentar qualquer fã. Né? Na verdade, não é só... há um predomínio, né? O padrão homogêneo é mais característico, digamos assim, mas o paciente com lúpus pode ter um fã nuclear, pontilhado, grosso, fino, denso, centromérico, né? Qualquer fã. Né? O critério ele não especifica que fã que tem que ter. Né? Agora, na realidade, na prática diária, e mesmo a literatura já mostrou isso, que os pacientes que têm o padrão nuclear, pontilhado fino e fino denso, parecem ser aqueles que têm menos doença imunomediada, digamos assim. Né? É um padrão que pode acontecer na população, entre aspas, normal, né? Que pode ter qualquer doença crônica. Então,
qualquer paciente com lúpus pode ter qualquer fã, sim. Essa eu acho que é uma das perguntas que foram colocadas, né, Eduardo? Me relembra sim. Mais. E a outra questão do sol, né? Como os pacientes de lúpus devem evitar o sol, como fica o nível da vitamina D? A gente, de fato, tem essa preocupação, sim, e a nossa tendência é manter os pacientes com nível adequado de vitamina D, né? Com suplementação, com orientação dietética, né? Com maior ingesta de peixe, né? De legumes, de vegetais verdes, né? Tudo que a gente orienta para o paciente com osteoporose, aumentar a ingesta rica em cálcio, derivados, a gente também faz isso para o paciente com lúpus. Bem da verdade, a gente sabe que é muito difícil ter uma dieta tão adequada, tão rigorosa, então a gente tem optado também por suplementação de vitamina D quase que contínua para esse paciente, com doses que a gente chama de manutenção. Então, a gente faz uma dosagem sérica, vê como é que está o nível, né? Ela tem que estar acima de 30 nanogramas. Existe, talvez, a tendência que a gente mantenha esse nível em torno de entre 40 e 60, tá? E vai suplementando, vai utilizando medicação, né, para que eles utilizem de maneira muito prática. Eu vejo que seria a suplementação com dosagem semanal, uma vez por semana. Então, a gente tem feito isso de rotina, viu, Eduardo? Certo. Um comentário em relação à vitamina D, também para se ter cuidado, que existem alguns regimes que não têm nenhum embasamento científico com mega doses de vitamina D, mega, mega doses mesmo, tá? De alguns médicos, né? Na verdade, né? Não sei qual bem a intenção deles, né? Por que tem essa crença, mas que dando essas mega doses que eles vão conseguir controlar a doença autoimune. Né? Então, não existe nenhuma evidência científica de estudos bem feitos demonstrando isso, tá? E na prática, o que a gente tem visto mesmo são essas pacientes que seguem esses tratamentos alternativos, internando nos nossos hospitais com toxicidade pela vitamina D, que quase que podem ser bastante graves. Tá? Então, gostaria de deixar esse alerta, tá? Em relação à vitamina D. Realmente, é importante que a gente mantenha níveis normais, né? Como a doutora Nafisse mencionou, mas nada de megadoses, tá? Cuidado. Bem colocado e obrigado pela observação. Vilma Gavassi. Desculpa, já que você está se tocando nesse assunto, a questão do sol é uma questão muito importante. Na pessoa que tem lesão cutânea, isso não tem conversa, é obrigatório você não se expor ao sol e passar protetor. Há pessoas que não têm lesão cutânea. E essas pessoas, muitas vezes, elas podem ficar expostas ao sol e, apesar de elas não terem a lesão, vem sendo colocada a possibilidade da exposição solar, mesmo sem tendo a lesão cutânea, de você ativar a doença, botar lenha na fogueira. E esses pacientes que têm problemas cutâneos, que nós orientamos o uso de protetor solar, que não é barato, e a vitamina D, para esses pacientes, seria, vamos dizer, obrigatória, porque eles não tomam sol, porque mesmo que tome, se eles passarem protetor solar, não vai funcionar a questão do sol, então é mais um custo também. Então, é uma situação, na prática, um pouco complicada. Só para fazer esse complemento. Exatamente. Se ficar, o bicho pega. Se correr, o bicho come, né? Mas vamos lá. A Vilma Gavassa, ela é de São Carlos, São Paulo. Simone Ferreira não colocou de onde é. Daniela Aparecida, ela é de Umbu das Artes, aqui região metropolitana de São Paulo. A Ângela Maria Rodrigues da Costa tem uma pergunta, Ângela, mas eu vou deixar para ser feita na terça-feira, que vai ser tema da nossa live com a doutora Emily.
nos acompanhe, que nós responderemos lá, senão não vamos conseguir responder às perguntas de hoje e entrar na pele. A Vilma coloca, também não, já respondi. A Gilmara Pereira, eu tenho asa de borboleta, fico muito cansada, mal-estar e pressão na cabeça e muita queda de cabelo. Curicica, eu tenho lúpus e sofria e muito. Agora, com o conhecimento melhor da alimentação, eu melhorei bastante e está fazendo uma grande diferença no meu viver. A Vivian Flores colocando que também tem SAF. Cláudia, ela colocando que entrou em remissão recentemente, mas o cabelo segue caindo muito. A gente vai falar na questão da pele e a questão aí do cabelo, por mais que já falamos um pouco. Rumi, eu vou pedir para sua pergunta ser feita na terça-feira, porque fica parte do tema de terça. A Conceição Tiago, sou de Fortaleza, tenho muita sensibilidade ao sol, gostaria de saber por que isso acontece, mesmo tomando a medicação e me protegendo bastante. A Alessandra, não é questão aí de pele. A Aldenita, ela é daqui de São Paulo, e ela fala dos sintomas do lúpus em atividade e porque a dificuldade que estão encontrando, né, para ser atendido nas UPAs, e é como o doutor Ricardo colocou, muitas vezes a gente tem dificuldades aí, atenção básica ou mesmo a média complexidade, para entender a doença e poder fazer o bom atendimento que todos nós esperamos ter. A Vilma também colocando a questão de queda de cabelo. Vamos já falar sobre isso. Covid, eu vou precisar falar numa live mais para frente. A Alessandra Martins, que falou sobre isso. A Magali Silva, dando boa noite. Ela é aqui da capital de São Paulo. A amiga da Eni. Cruz, Renata Arumi, dando boa noite. A Maria Barros, ela colocando do fã, que a doutora já respondeu, então acredito que não precisamos ler novamente. A Melo Rosinha, colocando também, ah não, o dela ela coloca, o meu fã deu negativo, mas descobri através de uma biópsia renal a nefrite lúpica, eu morro de dor nas articulações. Vou já passar a palavra aos doutores, que essa questão do fã negativo é uma questão que a gente tem perguntas recorrentes sobre isso. Também outra pergunta aqui da Simone tem a ver com a questão do fã. Por isso que eu coloquei, o fã é uma das coisas que a gente recebe muita demanda de perguntas. A Mello falando sobre a fibromialgia. A gente vai ter uma live esse mês com o Dr. Diogo, então vou deixar essa questão da fibra para a gente você acompanhar a nossa live e lá poder falar melhor sobre essa questão. A questão de aumento de peso, e ela fala do lúpus bullioso, que a gente vai entrar nessa questão sobre a pele. A Cruz, Renata, ela colocou só, complementou o que ela já tinha falado em cima. A Márcia Custódio falando que ela teve que colocar a marca passo e teve trombose, no mínimo a questão do lúpus e do SAF. A Margarete Rodrigues da Silva nos acompanhando e está fazendo a pulsoterapia com a ciclofosfamida. Maria Barros nos acompanhando, Paulo Vargas nos dando boa noite. A Graça Soares, ela complementa que ela é de São Luís, Maranhão. A Melo colocando sobre derrame articular, a gente vai falar um pouquinho sobre isso também na terça-feira, Melo. A Cruz Renata falando do Covid. Gilmara, ela coloca que ela é de Aleixo, Magé. O Paulo, ele colocou que ele é de Manaus, Amazonas. E eu cheguei numa parte aqui, eu vou parar por aqui, depois eu volto a ler mais perguntas para a gente entrar na questão de lúpus e os comprometimentos de pele. E para a gente falar sobre isso, né, a doutora tinha falado aí sobre os tipos de lúpus, e eu acho que é muito importante
a gente falar dos tipos de comprometimentos de pele. A gente tem aí como colocar nos comentários o principal, a asa de borboleta. Então, eu gostaria que a doutora Nafis pudesse falar um pouquinho da asa de borboleta. Realmente, essa manifestação, ela é a mais prevalente, né? E caracteriza bem o paciente com lúpus, né? Com essa lesão avermelhada que compromete exatamente as maçãs do rosto, essa região, e o dorso do nariz também, né? É uma região muito fotoexposta e curiosamente, ela costuma poupar os suco nasolabial, né? É até um diferencial para outras doenças da pele. Esta manifestação, então, como eu disse, acomete aproximadamente 60% a 70% dos pacientes no início da sua doença. E ao longo da sua doença, também esse paciente, ele vai ter sempre essa fotossensibilidade, né? Daí a necessidade de se manter o tratamento e todas as orientações que a gente faz para esse paciente. Realmente é muito prevalente essa forma. É um quadro que a gente chama de lesão de cutânea aguda. E nós temos outros tipos. A gente vai chamar de subagudo, né? E a forma mais crônica da doença. Dentre essas formas agudas, então, a prevalente é esse rash, essa lesão avermelhada, né, fotossensível, em formato de placa. Alguns pacientes percebem mesmo uma elevação da sua pele. Muitos desses pacientes melhoram com o tratamento, mas pode ficar uma leve pigmentação, uma coisa um pouquinho assim, amarronzada, digamos assim. Mas a maioria melhora com o tratamento, né? Mas tem uma sensibilidade que deve ser se manter o tratamento e o cuidado, tá? A gente tem outras formas agudas de doença, né? Essa forma aguda, a própria fotossensibilidade, o rash mais difuso, uma lesão avermelhada, né? Não só na face, como em outras regiões do corpo, mas principalmente em regiões fotossensíveis, como o V do decote, os braços, né? A gente teria também um tipo de necrólise, de lesão de pele, que lembra até um tipo de reação à medicação, uma farmacodemia, né? Uma lesão muito aguda da pele, com formação até de bolhas e crostas também, uma forma grave, uma necrólise epidermólise tóxica, uma forma um pouco mais exuberante de doença. Então, esse seria um formato agudo. Os meninos querem complementar? Olha, na verdade, desculpa, assim, o que vocês imaginarem pode acontecer, entendeu? Qualquer coisa que vocês pensarem. Existe o clássico. O clássico é aquela asa de borboleta e o nome lupus vem porque existe um lobo na Inglaterra, e lobo em latim é lupus, e ele tem essa mancha vermelha na cara dele. O nome lupus vem daí, desse lobo, né? Então, lupus é lobo, que tem essa cara. Mas você pode ter qualquer tipo. Tem uma muito comum também, que é lupus eritematoso discoide, que é uma doença crônica, não agudo, como a Nafice falou, mas ela pode deixar cicatrizes horríveis na pessoa. Você pode ter o chamado lúpus profundo, lúpus túmido, você pode ter um monte de manifestação cutânea. E aí, sim, são casos mais raros que só o especialista vai conseguir diagnosticar. Não é qualquer médico que vai diagnosticar essas lesões diferentes. Mas, vias de regra, as coisas que a Nafice falou são aquelas mais comuns. Eu, complementando, né, até fazendo uma ponte com algumas perguntas que vieram antes sobre o Fã negativo, né, lembrando, então, que alguns pacientes com essa forma crônica de acometimento da pele, que é o lúpus discoide, eles não têm manifestações sistêmicas.
E esse é um grupo de pacientes que podem, muito frequentemente, ter FAN negativo. E realmente são lesões crônicas, né, como o Dr. Petea mencionou, e podem também afetar o couro cabeludo, e naquela área que ele afeta, ele também vai fazer perda de cabelo, e essa perda costuma não ser reversível. Né? Diferentemente da perda mais comum do lúpus sistêmico, que é aquela perda mais difusa, que ocorre quando a doença está em atividade, né? E que quando a gente controla essa atividade da doença, costuma parar, né? Costuma melhorar. Eu vi que algumas das pessoas, né, que estão aí nos acompanhando, os pacientes mencionaram que estão com lúpus em remissão e continuam tendo queda de cabelo, né? Isso é bom sempre analisar por que está tendo, se ainda é algum grau de atividade do lúpus, baixa atividade, né, mas que está afetando o cabelo, ou às vezes também tem fármacos, né, dos medicamentos que a gente usa, que também pode ter esse tipo de efeito, né? Mas a mensagem é que para o lúpus agudo, essa perda de cabelo ela é reversível. Agora, para o lúpus discoide, naquela região onde faz aquela placa, a pele ali fica bem atrofiada e aí ele não cresce mais cabelo. Nós tivemos, doutora Nafisi. Abrir o microfone. Só complementando, além então, dessa forma aguda, a crônica, que são principalmente o rush que a gente comentou, né? Agudo, malar, e o Petean comentou da forma discoide, a forma subaguda, ela lembra até muitas vezes paciente com psoríase, e também faz umas lesões que são em aspecto anular, em formato de anel. E esses pacientes podem ter lesão em região que não são expostas ao sol. Então, pode comprometer, além dos braços, pernas, até também o tronco, né? Então, como, mais uma vez, realmente são várias formas de lesões, né? São bastante pleomórficas, né? E algumas vezes, para a gente poder definir melhor se isso é do lúpus, a gente precisa até mesmo de biópsia. Tá? Mas as formas mais clássicas seriam essas que a gente comentou, tá bom? A forma aguda, que é o rush em forma de asa de borboleta, e a forma discoide, que infelizmente pode deixar cicatrizes, né? Pode deixar uma região de hipotrofia, uma área esbranquiçada na face, no couro cabeludo, na orelha. Fica uma área hipotrófica, esbranquiçada, e ao redor uma região hiperpigmentada, mais marrom, mais amarronzada. E tivemos aí várias pessoas perguntando a questão aí da queda de cabelos, unhas também, porque muitas vezes acaba tendo muita queda de unhas, e alguns fazem várias perguntas, se tem tratamento, como seria esse tratamento, e de antemão eu sempre costumo falar que no lúpus é muito importante a gente ter um tratamento multidisciplinar, então é importante ter nesse acompanhamento com reumato, a dermatologia, para poder estar auxiliando. Eu sou paciente da reumato já há 17 anos e da dermato 15 anos, ou seja, 2 anos depois eu já fui para a dermato e passo com os dois, porque eu tenho lúpus borrioso, então preciso muito do acompanhamento da dermato e de serviços diferentes aqui de São Paulo, mas que se comunicam e agregam no meu tratamento. Doutora Nafis, gostaria de comentar sobre o que eu coloquei, sobre a questão aí da queda de cabelo. Sim, é uma manifestação muito comum, fazendo até parte do diagnóstico, né, dessa paciente, é muito prevalente também essa queixa. E também de reativação da doença, o paciente até percebe isso, ai, doutora, voltou a cair meu cabelo, a semelhança do que quando iniciou a doença. Então é uma manifestação que tem a ver mesmo com início e a evolução, né, como uma manifestação de reativação, e também está associada a efeitos colaterais dos nossos medicamentos. Essa é a grande verdade, né?
uma preocupação que eu sempre procuro ter também e repor, fazer esse suplemento que a gente comentou de vitamina D, pode beneficiar, pode ajudar esse paciente. Então, essa suplementação é importante não só, né, para a parte óssea, que é fundamental, né, para os nossos pacientes, mas também para essa manifestação muito prevalente de queda de cabelo. Isso costuma melhorar quando a gente faz uma boa reposição de vitamina D. Né? Algumas vezes eu também reponho vitamina B. Né? Eu faço uma avaliação, se há necessidade de eu repor, principalmente a B12, e complemento e faço uma suplementação também. Lembrando, pessoal, que existem outros fatores também associados à perda de cabelo. Né? Estresse, por exemplo, é um deles. Né? Então, tanto é que é uma manifestação comum entre nós, mulheres. Né? Então, a gente tem, sim, uma perda diária de cabelo, que é, em média, 150 fios por dia. Então, também para os pacientes não se assustarem, não. Que mesmo as pessoas sem lúpus podem ter perda de cabelo. Né? Uso de muitos produtos químicos, né? Muitas substâncias químicas, né? Produtos que se... Tem pessoas que fazem o cabelo praticamente toda semana, a cada 15 dias, né? Utilizando muitas substâncias químicas. Então, eu acho que esse cuidado a lúpica tem que ter. Nós temos bastante comentários, deixando claro ao público que alguns eu não estou lendo porque não fazem parte do tema de hoje, né, que são as manifestações de pele, por isso que eu estou falando em qual live vamos estar respondendo. E algumas pessoas colocou que nós não lemos as perguntas, mas eu gostaria de colocar aqui. Quando vocês acompanham de compartilhamentos da nossa live em outros locais que não dá Superando ou do Grupo ASP, essas perguntas não chegam até nós. Então, é por isso que nós não conseguimos ver essas perguntas e, lógico, não respondemos elas de forma nenhuma. Fico feliz que a Celi Rodrigues, aqui de Bragança Paulista, está nos acompanhando. É uma pessoa que também leva informação há muito tempo, assim como Sandra Estel, outra influenciadora digital. Aliás, eu vi bastante influenciadoras digitais acompanhando. Vou estar falando, sim, do veto do 33, Sandra, mais para o final da live. Não esqueci dele, não. A Cláudia Sarmento, ela colocou que ela está nos acompanhando lá do Pará. Solange Marta, colocando da dificuldade, né, às vezes, de ter orientação, qual tipo de protetor. Aliás, já teve uma outra pergunta também, qual é o tipo de protetor e fator melhor para estar usando. Eu já vou passar a palavra a algum dos doutores para responder. A Celi coloca, bom tratamento não é para todos. E aí, Celi, eu vou ter que contrariar um pouco, como eu faço sempre em várias live, o bom tratamento sim é para todos, está na Constituição, só que nós precisamos estar ocupando os espaços públicos do controle social para manifestar, para brigar. E aí, quando tem uma consulta pública, às vezes tem baixa adesão, como agora que está tendo a questão que a gente está lutando aí para derrubar o veto 33. Poucas pessoas participam quando tem, no dia que é colocado em pauta, no Congresso, vimos muito poucos pacientes acompanhando, então isso dificulta, porque infelizmente os recursos são finitos, quem chorar mais vai mamar mais, e quem chorar menos vai sofrer mais, então precisamos mais do engajamento de todos, sem exceção. A Lúcia Ribeiro, né, colocando que ela faz uso de hidróxido de cloroquina para a pele e está em remissão. Realmente, a Juscelia Gomes, ela coloca que também é do Pará, aliás, hoje estamos com bastante pessoas do Pará nos acompanhando. Ângela
Sua pergunta era sobre o tratamento de cabelo, então já foi colocado. Sandra, sobre o fenômeno de Renault, eu penso que deixa essa pergunta para terça-feira com a doutora Emily. A Marta, aliás, a Nazaré, que é a nossa coordenadora do nosso núcleo do Rio de Janeiro, acompanhando. PCR não. A Sheila Oliveira, ela fala que tem um filho descoberto, 2 anos, que tem LES. Tem mais. A Graciele, sobre nefrite, nós vamos ter a live do doutor Edgar falando sobre o comprometimento renal. Então, eu peço para você, Graciele, nos acompanhar e deixar essa pergunta para lá. Lá vão poder responder melhor. A Vilma coloca: hoje é sobre pele, realmente. O meu é lúpus eritematoso sistêmico disseminado. Então a gente vai estar conversando mais na terça-feira, mas eu acho importante a gente saber sempre a questão da pele. A Roberta, ela coloca sobre a questão pulmonar. Terça-feira a gente poder também estar falando sobre isso. A Maria Gorete Cavalcante está nos acompanhando aqui de Guarulhos, região metropolitana de São Paulo. A Raquel coloca que ela tem o lúpus sistêmico e ela é aposentada. Gracilene falando sobre a questão do uso de corticoide em excesso causa lesão de pele. Então, eu vou parar aqui para a gente poder responder um pouquinho aí as perguntas, né? Doutor Ricardo Xavier, quer responder um pouco da parte dessas perguntas, começando pela fotoproteção? Sim, acho que o Dr. Flávio mencionou alguma coisa sobre a importância, né, da fotoproteção naqueles pacientes que têm lesões de pele, especialmente, né, ela está associada não só à piora da lesão da pele, mas também à ativação de todo esse quadro imunológico com que pode se comprometer então órgãos sistêmicos também, então pode agravar a doença como um todo, não só na pele. E por isso, então, a importância da fotoproteção. A gente sempre recomenda, né, fotoprotetores de alto poder, acima de fator de proteção 50 e que pega UVB e UVA, né, acho que isso é importante. Né. Ambos, né, feixes de luz podem ativar a doença e fazer essas lesões de fotossensibilidade. Em relação ao glicocorticoide em excesso, então, bom, não sei se alguém gostaria de complementar sobre o fotoprotetor. Eu acho que a resposta, alguém falou sobre a cloroquina, né? Hoje, quando você fala em lúpus, a cloroquina é obrigatória. É como você construir uma casa, é o alicerce. Então, o Paulo, o meu chefe aqui em Ribeirão Preto, o professor Paulo Lousada, ele sempre comenta nas aulas que ele dá, nos nossos congressos, medicamentos velhos com mecanismos de ação novos, coisas que a gente vem descobrindo, que vai muito além da questão. Alguém pediu para ver meu cachorro? Meu vira-latinha está aqui, tá? É o Baguete. Mas tudo bem. Ele não me larga, desculpa, gente. Então, assim, a questão da pele é muito importante do sol, é muito importante o fotoprotetor, a cloroquina é obrigatória. Eu, que talvez seja o mais velho de nós três aqui, eu uso cloroquina há mais de 40 anos. Eu conto nos dedos, vai, de uma mão, vai, os casos que teve problema nos olhos. É óbvio que isso não exime você de não fazer o exame oftalmológico periódico. Quanto mais alta a dose, quanto mais idoso é, maior o risco. Mas é muito segura a medicação. Então, tudo aquilo que foi visto durante a pandemia criou agora até a proibição de você comprar sem uma receita médica. Por um lado é bom, por outro lado é ruim para o paciente que acaba tendo. Porque como não pode ser uso contínuo, né? Então, assim, a questão do cabelo, já que nós citamos isso,
além da atividade da doença, além do próprio remédio, além de outras causas, como o estresse, que a Anafício falou, cuidados com o dente, infecção dentária, sinusite, são também causas de queda de cabelo, né? Além do remédio, além da doença, além dos outros fatores. Então, é para tomar muito cuidado com isso. E só voltando um pouquinho, já que se falou em fã, eu vi aqui nas perguntas, filhos de pacientes, filhos e irmãos de pacientes com lúpus têm maior chance de ter fã positivo. Isso gera uma ansiedade no paciente, já que tem um caso na família e vê um fã positivo e fica esperando, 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 e nunca aparece nada. Então, a gente sabe que existe uma maior prevalência disso. Só para fazer esse comentário rapidinho. Gostaria de complementar só também uma pergunta que veio anteriormente, fazendo a ponte com a hidroxicloroquina, que é sobre a questão da remissão, né? Então, teve uma das pessoas que está nos acompanhando aqui, falou que está em remissão e que não está usando medicação. Tá? Então, de novo, é uma questão bem clara assim, que a gente tem, é que o lúpus não é uma doença que a gente cura. Tá? É uma doença que a gente consegue tratar, controlar e botar nesse estado que a gente chama de remissão, que a doença está quiescente, ela está controlada. Tá? Mas ela pode, se houver estímulos adequados, exposição de sol, infecções, estresse emocionais, ela pode vir à tona de novo, ela pode se reativar. Né? E aí, por isso também, que é um dos motivos que a gente costuma manter, né, esses pacientes usando hidroxicloroquina, como o Dr. Petea mencionou. Né? Então, até para essa pessoa, né, que comentou que está em remissão e não usa fármaco nenhum, considerar a possibilidade de manter uma dosezinha baixa, né, de hidroxicloroquina, que ela suprime, né, mantém essa atividade do lúpus bem controlada. Dr. Ricardo, foram vários já que colocou a questão da remissão, e o doutor ia começar a falar, quando o doutor Peterão falou sobre a hidroxicloroquina, a questão do excesso do corticoide. Sim, o excesso de corticoide também pode dar várias lesões de pele, né? Ele faz algumas lesões que podem fazer aquelas estrias, né? O paciente pode ter uma distribuição da gordura mais centralizada no tronco, né? Inclusive na região cervical, posterior, né? Fazendo com aquela que o pessoal se chama giba, né? Do glicorticoide, pode fazer aquela face em lua cheia, pode fazer telangiectasia, que são aquelas veinhas, né, que ficam mais visíveis, pode fazer atrofia da pele, e aí com essa atrofia da pele, assim, qualquer batida faz manchas, né, de hematoma, então aquelas manchas arroxeadas, tá? Tudo isso são manifestações que o glicocorticoide pode trazer, e por isso a tendência que a gente tem de usá-lo somente em aqueles pacientes que realmente precisam, né, e sempre buscar com outras medicações a gente tentar diminuir ou até suspender o uso do glicocorticoide crônico para evitar esse e outros efeitos adversos associados ao glicocorticoide. Né? Isso não quer dizer que a gente não deva nunca usar, muito antes pelo contrário, é um fármaco que salva vidas. Tá? Então, tem situações onde a gente precisa realmente usar. Mas todos nós, reumatologistas, estamos bem conscientes que sempre usar na menor dose, né, para controlar a doença e pelo menor tempo possível. Doutor Anafis tinha levantado a mão quando os meninos estavam falando. Na verdade, seria exatamente essa questão do efeito da corticoterapia, né? Que ele também causa lesão. Mas era isso que o Xavier comentou. Eu vi que uma das perguntas a paciente até comenta que ela tem uns hematomas, né? Os pacientes têm muita fragilidade, os vasos ficam muito frágeis, fáceis de romper. Então, menor trauma, a pessoa faz um hematoma. É muito, muito comum isso acontecer. Isso, infelizmente, é tudo pela cortisona. Como o Xavier comentou, é um medicamento que é fantástico, ele tem que ser utilizado em situações, tem sua indicação, né? Principalmente no lúpus moderado e grave, mas ele tem que ser gradativamente retirado, né?
ou diminuído, a gente tenta deixar uma dose, menor dose possível, né? Que de fato ele leva a muita manifestação, muito, muito para efeito. Eu diria que 80% dos danos cumulativos associados na lúpica é pela cortisona. Então, por isso que a gente realmente tem muita preocupação com uma corticoterapia prolongada para esse paciente. A gente quer cada vez mais minimizar o uso da cortisona. E para isso a gente usa os imunorreguladores, como a hidroxicloroquina, e os imunossupressores, dependendo do comprometimento que essa paciente esteja apresentando. Ok, vamos lá, que temos mais umas perguntas e mais umas pessoas. Minha mãe também está nos acompanhando e prestigiando. E temos aqui uma pergunta sobre se poderia fazer regressiva, depois eu vou passar a escova regressiva, passar para a doutora Nafisa, que tinha falado sobre isso. A questão da Curici, que ela coloca que a médica dela recomendou pegar o sol antes das 9 da manhã e 3 vezes por semana, e isso, como já foi colocado pelo Dr. Piteran, isso varia de acordo de paciente a paciente. Gracilene, é verdade que o uso de corticoide já foi respondido. A Débora nos dando boa noite. A Carmen Barros, fica até difícil do médico diagnosticar, alguns casos realmente demoram, eu demorei 19 anos para ter um diagnóstico da doença, então isso também varia muito de caso a caso e também do profissional e principalmente da riqueza de informações que nós pacientes às vezes levamos e muitas vezes ignoramos alguns sintomas que sentimos e não informamos aos médicos. Isso também dificulta às vezes. O Paulo Vargas, a pessoa com lúpus de pele que vive em clima tropical, quente o ano todo, que se muda para a cidade com climas mais frio, pode ajudar no tratamento? Então, depois o doutor Ricardo, como já está num lugar mais frio, vai poder responder melhor. A Raquel, pessoas com lúpus podia apoio, às vezes dificuldade da atividade, depois eu vou responder, Raquel, no particular para você. A Maria Vercente nos acompanhando aqui da região de Guarulhos também, como a Maria Goretti. A Raquel Santana, médicos são ótimos, Deus abençoe a equipe de reumatologistas. A Tiffany dando a boa noite a todos. A Vivian falando sobre o exame por conta do uso de hidróxido de cloroquina, que já foi falado pelos médicos. A Débora, ela faz uma pergunta numa das falas que a doutora Nafisi fez. Há 20 anos fui diagnosticada com lúpus eritematoso sistêmico, faço tratamento com especialistas, a minha B12 estava baixíssima. Aliás, não é, acho que é uma pergunta, é só uma colocação. Sobre a escova progressiva da Raquel, eu já fiz a pergunta, ela só quer saber se pode fazer ou não. A Débora, ela está em Cambará, no Paraná. A Raquel, ela fala da questão da filha adolescente. A Alessandra, falando das manchas roxas nas coxas, como se fosse hematomas, a doutora Nafisi já respondeu. A Ângela, ótimas orientações, grata por momentos de cuidado conosco, muito bom. A Solange já coloca que minha dermatologista me proibiu de fazer, deve ser a questão aí da escova. E a Yara Cabreira, presidente lá do Grupal, esse momento é muito rico, com informações claras e objetivas por parte dos participantes da mesa. A Ana Silva, ela está nos acompanhando de Portugal, ela tem lúpus e síndrome de Sjögren. A Vilma, ela foi diagnosticada na USP de Botucatu, aqui na minha cidade está difícil. A Francisca, ela está nos acompanhando do Pará.
A Model Dama é uma fala que se trata aqui no HC de São Paulo e que já me encontrou no HC, eu lembro, mas faz bastante tempo, e que não tive coragem de falar com ele porque travei. Poderia ter conversado sem problema nenhum, coloca que é tímida, mas não mordo, estou bem vacinado, aliás. Estou com todas as vacinas em dia, o que é importante todos os pacientes perguntarem aos seus reumatologistas se estão no momento de atualizar suas cadernetas de vacinação, ir a um CRI e atualizar quando é recomendado pelos reumatologistas. Então, eu vou fazer uma pausa para o Dr. Xavier responder aquela questão do Paulo, acho que é Paulo, se eu não me engano, ele está de Manaus e ele quer saber se ele sair de uma região tropical e ir para uma região fria, se vai melhorar os sintomas que ele tem em relação aí à pele. De fato, Paulo, o que a gente pode dizer é se essas lesões de pele estão relacionadas à exposição solar, e se está numa região mais próxima do Equador, né, mais tropical, vai haver necessariamente mais exposição solar, ou seja, vai haver uma exigência de maior cuidado com a proteção. Tá? Mas isso não quer dizer que aqui em regiões frias também a exposição solar pode acontecer. E também exigem cuidados dependendo da quantidade de sol, obviamente, né? Existe essa questão do frio, que tradicionalmente se achava que lugar frio e úmido está mais associado a reumatismo, né, a doenças reumáticas. A gente sabe que está mais, provavelmente mais associado realmente à sintomatologia, né? Então, os pacientes com o mesmo quadro de dor reumática, num ambiente frio e úmido, eles tendem a sentir mais dor, tá? Mas não necessariamente que o frio seja ruim para as doenças reumáticas. Voltando só a essa questão também da exposição solar e do clima tropical, é interessante colocar que não só a exposição solar é importante. Eu sempre me lembro de duas pacientes minhas, tá, que, sei lá, por acaso, no mesmo ano, elas duas decidiram, ó, não aguentavam mais o frio aqui do Rio Grande do Sul e se mudaram as duas para Salvador. Tá? As duas não se conheciam nem nada, independentemente foram para Salvador. Eu disse, ó, cuidado com o sol, tu já não é muito disciplinada para uma delas, tenho certeza que não, né, que vai ativar se tu, né, pegar sol. Bom, eu sei que ela foi para lá, né, disse que a vida dela mudou, o lúpus dela entrou em remissão e ela vem uma vez por ano aqui me consultar só para dizer que como eu estava errado, na verdade, né, ela segue lá com a dosezinha baixa de hidroxicloroquina. Isso assim, e a outra paciente também está super bem lá, né, ainda tem atividade, usa fármaco, mas não teve, né, aquela piora que às vezes a gente pensa, ah, vai ficar mais exposto ao sol. Na verdade, acho que o que levou em conta esses pacientes é o estado emocional, né? Também o estresse emocional, estar bem consigo mesmo, estar bem com a sua vida, né? Isso é um fator muito importante também para o lúpus entrar em quiescência, né? O estresse, ele é um fator estimulador do lúpus, né? Então, eu sempre gosto de contar isso porque reflete, né, um exemplo bem claro dessa questão psicológica, né, e de bem-estar em geral, né, que é importante para o lúpus. Obrigado, Xavier, porque eu fiz um comentário no começo que eu até criei algumas inimizades por causa disso que você está falando. Quer dizer, a parte emocional é muito importante. Não adianta cuidar só da pele, das juntas, mas cuidar também da mente, pensar positivo, confiar no seu médico, tomar os remédios de forma correta. Isso é que vai fazer o sucesso do seu tratamento. Exatamente, eu acho que o emocional é tudo. Eu falo sempre que quando estamos bem conosco mesmo, é um pontapé e tanto para a gente caminhar bem. E também que nem tudo é do lúpus, né? Porque tem muitas pessoas que tudo que sente é do lúpus e nem tudo é do lúpus. Então eu falo sempre isso
porque o lúpus não é esse vilão todo na vida de nós. Qualquer coisa que acontece é o lúpus, tenho que sair procurando meu reumatologista. Muitas pessoas não conseguem entender, às vezes, o sistema de regulação de ofertas de vagas, que, ah, não deixa eu chegar ao meu reumatologista da alta complexidade. Mas tem muitas coisas que não é do lúpus, atenção básica, ela vai poder nos atender, às vezes é um resfriado, uma coisa que não tem nada a ver com o lúpus, então a gente precisa saber usar também bem o SUS, porque senão a gente tumultua e não dá a oportunidade de quem realmente está precisando daquela vaga. Porque aí, como a doutora Ana Fícia colocou, mas também os meninos colocaram, a gente tem aí fases agudas, graves, e aí precisa da internação, precisa de uma vaga, então não precisa, não podemos sublotar os hospitais com coisas menos graves. A atenção básica muitas vezes consegue, e ficar também internado no hospital às vezes não é o melhor caminho. Tem muitas coisas que em casa mesmo nós podemos sermos responsáveis conosco mesmo. O doutor Peteran bem colocou, a gente precisa tomar a medicação na hora certa, precisamos ter responsabilidade. Então eu falo sempre, não adianta achar que está enganando o médico, porque na verdade você está enganando a você mesmo, e quem vai pagar essa conta é você, não é o médico. Então vamos lá, porque não para de chegar gente. Eu estou gostando porque eu estou vendo gente do Brasil inteiro. Vi aqui a Elizabeth de Mucuri, Bahia, retornando às nossas lives. A Francisca, que colocou que é do Pará. O Felipe Liberato, ele não colocou de onde ele é, e ele fala a questão da pele, né? Ele fiquei com uma cicatriz enorme na testa, não descobri pelo plano de saúde, mas pelo SUS. Ele é de Niterói. Infelizmente, eu vou passar a palavra para os médicos, mas conheci poucas pessoas, mas conheci algumas que ficaram com cicatriz. Aliás, teve até uma que perguntou se os comprometimentos da pele causava estrias. Já eu passo para os médicos poder responder. A Yara colocando, né, fã de carteirinha do Dr. Xavier. Muito bom o esclarecimento do Dr. Xavier sobre os cuidados com o uso de corticoide. E eu falo sempre, cada um vai defender seus médicos, não tem como, porque é uma relação muito importante, uma relação de confiança, é uma relação de amor, e são anos que a gente tem de relações, né? Eu, pelo menos, com o Dr. Eduardo Borba, são 17 anos que ele já vem me aturando, e vice-versa. Brigamos, ora estamos de boa, mas sempre estamos avançando e, lógico, ele tratando muito bem de mim. A Graziele, ela coloca, aliás, Grazilene, tenho muita sequela devido ao corticoide. Infelizmente, algumas pessoas têm, não é uma parcela tão grande, mas tem. Eu, por exemplo, tenho diversos infartos ósseos pelo uso prolongado do corticoide, mas era um mal necessário, não tinha outro caminho. Ivanilda, ela coloca, boa noite. As minhas manchas parecem sem bater em nada, fica roxa e fica doendo e demora a sair. Já foi falado no início da live, não sei se você estava desde o início, se não, recomendo voltar e acompanhar o início, que você vai ver que nós já falamos um pouco sobre isso. Ah, Gilmar, a pressão na cabeça é sempre mal-estar, suar frio faz parte do lúpus, é a questão que eu estava falando, que nem tudo às vezes é do lúpus, às vezes pode ser. A Grazilene, ela está colocando a live muito esclarecedora, assim como a Carla Bonifácio, que live maravilhosa, aliás, está vindo uma série aqui de elogios sobre a live. O Antônio Zanini, ele coloca, boa noite, fui diagnosticado com lúpus há 3 anos, no interior de São Paulo, em Iacanga.
próxima região de Bauru. Aliás, a gente já tivemos nas lives de dezembro algumas pessoas de Iacanga nos acompanhando. Suelen dando os parabéns. Vilma falando que no frio dói mais. E uns falam que sim, outros que não. Mas fica um pouco difícil a gente falar sobre isso. E a Dete, ela é a Claudete, na verdade, ela é de Itajaí, nos acompanhando. E por último, a Maria do Carmo, ótimas explicações. A Dete também dando os parabéns. A Vilma também falando que ela ficou com algumas cicatrizes, mas devido a herpes zóster. Aproveitando, né, a gente tem algumas perguntas e também a gente tem a questão aí da herpes zóster, que nos últimos tempos a gente acabou recebendo aí muitos pacientes tendo a herpes zóster. Isso tem alguma ligação à questão da catapora com lúpus ou não? Doutor Peteran, que balançou a cabeça. O herpes zóster, ele é um vírus que ele pode se aproveitar de várias situações, apesar que durante essa pandemia eu vi mais herpes zóster do que eu vi minha vida inteira. Porém, as medicações que nós usamos para o lúpus, corticoide, imunossupressores, as drogas biológicas que já tem no lúpus, todas elas aumentam o risco de herpes zóster, né? A questão da vacinação para o herpes, tudo isso ainda é questionável, dependendo do grupo de risco, a idade do paciente, mas o herpes zóster ele tem uma prevalência maior nos pacientes que tomam as medicações utilizadas para todas as doenças autoimunes. Infelizmente. O papo tá bom, pessoal. Tá chegando novas perguntas, mas a gente já passou um pouco do horário. Terça-feira nós temos aí mais lives com os médicos, mas na sexta-feira nós temos uma roda de conversa de algumas pessoas que convivem com a doença, então é importante também a gente conversar um pouquinho como é conviver com uma dessas seis doenças que está envolvida no maio roxo. A gente vai dividir em duas partes. Dia 6, a gente tem três pessoas convivendo com três doenças e mais três pessoas convivendo com as outras três doenças no dia 16. Então, eu antes de começar a chamar, dar a fala para cada um para a gente poder encerrar, vou chamar a Eni e vou chamar a Creu de volta para poder estar. A gente entrando para a parte final. Então, eu vou passar primeiro para a Eni poder fazer suas considerações, depois a Creu, depois eu faço e depois eu passo para os médicos. Eu quero só agradecer, né? Foi uma live, assim, bem cheia de informações, que eu achei que sabia muita coisa, mas estou vendo que eu acho que eu não sei quase nada, né? Mas ainda bem que tem aí professores excelentes, passando informações para nós. Agradeço muito mesmo. Eu acho que quem assistiu essa live vai querer assistir de novo, porque realmente foi informações assim que. Até eu, que estou aí há 36 anos com lúpus, certas coisas eu achava que era de um jeito e agora eu vi que realmente não era, né? Então eu agradeço muito a doutora Nafis, né, minha querida médica, ao doutor Ricardo Xavier, ao doutor Flávio, por nos ter exigiado com tantas informações que, com certeza, essas informações, muita gente vai mudar o seu modo de encarar a doença. Né? E eu acho que isso é muito importante. Eu acho que a partir do momento que a gente aprende a conviver com a doença, através das informações que a gente recebe, isso a gente tem um ganho muito grande na nossa jornada de paciente. Então, meu muito obrigado. O microfone, Microfone, Eduardo. Eduardo. Creu representando aí o Nordeste, em partes também o Norte, porque você viu o quanto de pessoas do Pará é Norte, mas também vimos aí Manaus e outras cidades do Norte, e o Nordeste aí em peso.
Então, eu acho muito importante a gente ver a participação cada vez mais, né, dos pacientes norte e nordeste, somando, né, esse trabalho da Superando, que a gente vem brigando aí há anos por direitos, principalmente. Nós vimos aí pessoas falando sobre a questão do bom tratamento, mas precisamos de engajamento. Então, como foi colocado, né, a Sandra tem feito um. Sandra Esté, é um grande movimento. Eu peço que vocês nos acompanhem nas nossas redes sociais sobre a questão do veto 33, a importância, né, de virar aí esse projeto de lei para nós que convivemos com lupus e precisamos da ajuda de todos. Creu, sua palavra. Microfone. Primeiro dizer que eu estava aqui nos bastidores, assim, achei que eu estava enriquecendo a minha mente aí com as palavras do doutor Ricardo, da doutora Nafice, do doutor Flávio, né? Eu sou portadora de esclero e de lupus, né? Sou sorteada, tenho grande sorte. E quando fala do Nordeste, de vir se tratar aqui, doutor Ricardo, eu saí de Campinas com 16 anos já, com diagnóstico de doença do tecido conjuntivo, né? Mas eu acho que eu melhorei um bocado aqui no Nordeste, viu? Ainda tenho familiares em Campinas, sempre vou lá, mas eu escolho o tempo que não tá frio, porque quando eu chego lá, que a minha irmã disse que tá no verão, é o nosso frio do Piauí, viu? Mas assim, fico muito agradecida, Eduardo, superando o lupus aí, sempre, como sempre, dando esse apoio aqui ao Piauí, ao Nordeste, a Rede Nordeste, né, da nossa amiga Marta. Dizer assim que é um imenso prazer estar sempre aqui fazendo só um mini papel, minha gente, porque eu sou bem pequenininha, da Rosário Malge, né? Eu queria dedicar essa live também para ela, que é portadora de esclerodermia, se encontra numa fase delicada, né? E dizer para vocês assim que estou assim imensamente feliz. Quando precisar de mim é só falar, né? Estarei aqui. Já tive com o Eduardo pessoalmente, daqui um tempo eu quero estar com o doutor Ricardo, com a doutora Nafice, com o doutor Flávio, com a Eni, a gente já teve só mesmo por lives, né? Mas eu quero ainda estar com o Eduardo, já tive com o Eduardo já presente, né, Eduardo? Lá no Ceará, viu? Mas breve, breve a gente vai estar aí, quem sabe eu não chego em São Paulo. E dizer para vocês que vocês têm uma, no palavreado do Piauí, uma lábia bonita de se falar, parece que bem mastigado para o paciente entender. Porque eu vivo falando as mesmas coisas assim aqui na associação, como é, por quê, e o sol, por que que não pode, tal, tal. Mas aí quando sai da boca do médico, parece que ele sai assim. A gente, quem não engoliu, doutores, é porque não quiseram engolir, né? Mas eu já recebi um monte de mensagem aqui pelo meu celular. Eu creio que muita gente deve ter amado essa live. Eu achei extremamente importante. E superando, como sempre, superando, viu? Você tem meu carinho, Eduardo, você sabe disso. E quando quiser, só me chamar que a gente vai estar aqui no Piauí. Venham, visitem o Piauí, tá? O Nordeste, quente. Aqui é quente, mas é bom. Viu? Um abraço a todos vocês. Abraço, doutora Nafice, doutor Ricardo, grata aí, viu, doutor Ricardo? Que papel lindo seu. O doutor Flávio também, com essa simpatia dele, a Eni. E para você, Eduardo, meu carinho eterno, que você já sabe que você tem. Obrigado aí pelo carinho de sempre. Obrigado a todos do Piauí que nos acompanham. É muito importante. Se Deus quiser, num futuro breve, vou sim conhecer o Piauí que ainda não conheço. Amo o Nordeste, sou filho de nordestino, então já viu. E já te adianto, né, que a gente já tem a autorização, né, para poder estar com a SBR e a SPR para os eventos de junho, lado a lado com o Girassol. Então, te adianto já de antemão, a gente aproveitou no Lupus e já colocou junto o pedido. Então, vocês não vão estar a esclerodermia esquecida jamais. E falando em Ótimo. cidade que é quente, né, passar a palavra para o doutor Peterano. Muito obrigado por todos vocês. Eu fiquei emocionado de ver a quantidade de pessoas que nos acompanharam de todas as partes do Brasil.
E só para assim, complementar, eu estou com o ar-condicionado nas minhas costas aqui. Apesar da gente não estar no Piauí, Ribeirão Preto é Piauí de São Paulo. Brincadeira. Ó, gente, muito obrigado pelo carinho de vocês. É sempre um prazer. O nosso trabalho, na verdade, por mais que a gente pesquise, tudo que a gente quer é uma coisa só, ajudar o nosso paciente. Vocês são a razão do nosso trabalho. Muito obrigado, e obrigado também aos meus colegas. Nafice, um beijo. Ricardo, grande abraço e parabéns pelo seu trabalho. Doutora Nafice, nossa parceira já de longa data, doutor Peteran, quando falou de terapia, a nossa médica que a gente sempre defendeu, que desde o início, quando ainda nem todos os colegas na reumatologia eram tão a favor da terapia, a doutora Nafice já defendia, unhas, garras, dente e mais um pouco, e então sempre nos motivou dentro da Superando esse lado seu carro-chefe, né? Antes da pandemia a gente tinha 200 voluntários, sendo 120 só da psicologia, então para aí o doutor vê o quanto a gente dá importância para esse lado. Doutora Nafice? Muito, muito, muito feliz, né, com essa live, com o carinho de todos vocês, com a participação de pacientes do país inteiro, né? Muito bacana isso, gente. Exatamente isso que a gente quer. A gente quer estar junto, a gente quer conversar, né? A gente quer esclarecer, a gente quer aprender também. Aliás, a gente está aprendendo sempre. E realmente estou muito feliz em participar, mais uma vez agradecer esse convite e a iniciativa, e parabenizar a iniciativa de vocês, que o trabalho que vocês fazem é grandioso, é fantástico, eu já acompanho realmente há muito tempo, e Cleo, você não é pequenininha, não, você é gigante, você não é premiada, você é especial, né? Acho que não é isso, vocês são especiais, e é isso que a gente quer tratar pessoas especiais como você, né, e melhorar a vida de vocês, tá? Não somente com medicamentos, que a cada dia a gente está, graças a Deus, tendo a perspectiva de novas drogas, sim, para o tratamento do lúpus. A gente tem. Eu sou uma pessoa otimista, esperançosa, eu acho que a gente está, ainda que lentamente, mas a gente está melhorando o nosso arsenal terapêutico no tratamento de vocês, mas a gente precisa, sim, do que o Eduardo comentou, que eu sou uma defensora total da equipe multiprofissional, faço parte não somente da comissão de lúpus, como também da comissão multiprofissional da SBR, exatamente por isso que eu acredito que esse tratamento que a gente está preconizando, ele tem que ser multiprofissional, realmente a gente precisa tratar o paciente como um todo, né? E eu não tenho dúvida da resposta, do benefício, né, que a gente tem com o tratamento múltiplo para os nossos pacientes. Quero agradecer mais uma vez o convite, né, a oportunidade de estar aqui juntamente com esses colegas tão especiais que eu também tenho, que é o Xavier e o Peteão, e a Eni, uma querida paciente de longa data também, brigamos bastante também, Eni. Chegamos a um consenso, e é isso aí, é sempre um prazer muito grande estar aqui com você, Eduardo, e tô sempre torcendo para o seu bem-estar, para o seu tratamento da melhor maneira possível, e de todos os nossos pacientes pelo país inteiro. Muito obrigada. Antes de eu passar a palavra para o doutor Ricardo, eu gostaria, né, de falar que não para de chegar comentários agradecendo e elogiando a live em si. Já são mais de 250 comentários, nunca tivemos uma live com tantos comentários. Tivemos picos de mais de 100 pessoas acompanhando ao mesmo tempo. É uma interação muito grande, mas só temos a agradecer, né, em nome da Superando como um todo. Eu tenho que agradecer a todos que participaram, as associações, né, hoje está uma parte das associações parceiras, mas se fosse
fosse Papo Todas, não dá aqui, porque só permite 10 e eu não teria espaço, porque a gente, a Superando, tem hoje mais de 20 afiliadas, então se tornou grande, a gente vai chamando aos poucos para cada um participar. Durante o mês a gente vai ter aí, além de associações, né, ligadas à reumatologia, mas também às doenças raras, às DIs, sempre a gente está trabalhando em conjunto. E para nós foi uma grata surpresa hoje, porque a gente sempre teve os presidentes ou vices da SPR palestrando para nós, mas nunca tivemos um presidente da SBR palestrando para nós. Então foi uma grata surpresa a gente começar, né, 22 com tudo no Maio Roxo, tendo um presidente da SBR palestrando. Então, por mais que o doutor, a gente estava conversando nos bastidores, não pôde estar no meio da gente, mas a gente se sente muito acolhido pelo doutor. Muito obrigado, e eu passo a palavra ao doutor Xavier. Oi, Eduardo, muito, muito legal esse teu comentário aí, né? Eu acho que realmente a SBR é uma missão, né, dela, como eu mencionei no início, né? O propósito é de estar trabalhando pelo bem-estar dos pacientes, e faz parte fundamental estar educando, né? E tá conversando, né? Porque também a gente aprende com esse tipo de reunião, né? Ouvindo todo mundo, não só os colegas, mas os próprios pacientes, trazendo mensagens, trazendo ideias, trazendo coisas que eles sentem, e nos faz pensar e até aprender e voltar para os livros, né? E revisar, e é um processo iterativo, né? De troca constante. Então, Amã, muito obrigado pelo convite, eu gostei muito de participar, me sinto muito honrado, né? Acho que ter uma audiência assim, mais de 100 pessoas, né, em todo o Brasil, isso é fantástico. Estou, né, muito feliz de ter participado aqui, além de rever os colegas, né, de estar conversando aí com a Eni, com a Cléo, realmente foi muito bacana. E gostaria só de encerrar também assim com uma mensagem dentro daquilo da importância do emocional, né? Pegando o gancho do que a doutora Nafice mencionou sobre novos fármacos, né? Uma mensagem de esperança, tá? A gente mencionou assim que lúpus não tem cura, tá? Mas os pacientes com lúpus hoje têm muitas opções terapêuticas, né, que ajudam a controlar a doença. E existe um esforço global assim, na ciência, de buscar novos fármacos para o lúpus eritematoso sistêmico. A quantidade de fármacos, né, que tem, de novos medicamentos, de moléculas que estão sendo estudadas para o lúpus, é uma coisa que há 15, 20 anos atrás não existia. Tá? E algumas, né, dessas novas moléculas começam já a serem aprovadas, e eu tenho certeza que em alguns anos a gente vai ter muitas outras opções, tá? E que a gente vai, claro, levar um tempo para aprender qual a melhor maneira de usar essas novas moléculas, esses novos medicamentos, tá? Mas eu vejo assim um futuro muito aberto, né, com muita esperança para os pacientes com lúpus, né? Também dentro da nossa própria sociedade, acho que os reumatos mais brilhantes que eu conheço, então, todos eles estudam lúpus, né, né, lá em Ribeirão Preto também, por exemplo, o doutor Paulo Lozada, que foi mencionado, né, ele estuda a fundo uma das áreas de paciência básica mais avançada no Brasil, né, na área da reumatologia. Então, fiquem firmes, né, sigam os conselhos dos seus médicos, não percam nunca a esperança, né, que a gente vai conseguir ajudar, né, junto a todo mundo a melhorar e ter um padrão de vida muito bom. Tá? Muito boa noite a todos. E aí, para finalizar, amanhã nós temos aí o Dia Mundial de Atenção à Pessoa que Convive com a Hipertensão Arterial Pulmonar. No sábado, nós temos aí o primeiro sábado é sempre o dia de atenção à pessoa com espondilite anquilosante. Vamos ter aí o primeiro evento presencial em período de pandemia, então em sistema híbrido, dá também para vocês acompanhar aqui pela internet. Aos que estão aqui em São Paulo, vai ser na Câmara Municipal de São Paulo, as inscrições ainda estão abertas, vocês acompanhem nossas redes sociais.
Sexta-feira nós temos outra live com pacientes e na terça-feira, no Dia Mundial de Atenção à Pessoa com Lupus, a gente vai ter a live da doutora Emily e falando justamente o que o doutor Ricardo Xavier trouxe, que é a perspectiva do amanhã. Então, é o tratamento, por isso que hoje teve algumas perguntas sobre tratamento, e eu, não que eu ignorei ou pulei, mas deixei para terça, porque na terça a gente vai poder falar muito sobre isso. Muito obrigado a vocês que nos acompanharam, obrigado por vocês estarem divulgando, acompanhando, continuem acompanhando, e vão sempre propondo novas temas, propostas. A gente está montando a grade do mês de junho, então vocês que convivem com esclerose múltipla, é a hora de vocês mandarem sugestões. Uma boa noite a todos, até sexta-feira.